Hoje, o Pet Mecânica Office traz a vocês mais uma aula do Microsoft Excel. Nessa aula, nós vamos aprender sobre o subtotal. Muito bem, na aula de hoje nós vamos aprender a usar o recurso de subtotal do Excel. Esse recurso, ele se encontra aqui na guia de dados. E nessa nossa guia de dados, no menu Estrutura de tópicos, nós temos a opção de subtotal. Certo? Ok. Bom, primeiramente nós temos uma tabela bem grandinha dessa vez, em que nela estão descritas lojas de Jardim da Penha, Maruípe, Praia do Canto, Serra e Vila Velha, cada uma em sua determinada zona, as suas respectivas cidades, né? Aqui a gente botou, não sendo uma cidade, mas envolvendo a Grande Vitória, que é a região metropolitana do Espírito Santo. Nós temos mês e ano, a área da nossa loja, as vendas de cada loja, o aluguel de cada loja e o custo com os funcionários. Nós temos tudo isso descrito na tabela, porém, nós queremos criar uma linha embaixo de cada parte dessa tabela pensada. Por exemplo, nós queremos criar uma linha embaixo das lojas de Jardim da Penha. Ou então nós queremos criar uma linha embaixo da Zona A. Ou então da cidade de Vitória. Ou da área da loja 5100. Algo desse tipo. E nessa linha nós queremos botar alguma coisa, algum tipo de operação. Podendo ser uma soma, uma média, algo do gênero. Nós podemos fazer isso manualmente, bastando vir aqui, por exemplo, como nós temos agrupado aqui a loja de algumas regiões, nós podemos vir aqui na 9 e inserir uma linha, certo? E aqui nós podemos fazer as operações e escrever o que nós quisermos já embaixo de Jardim da Penha. Porém, concorda comigo que vai demorar um pouco para a gente fazer isso em todas as opções. Aqui seria até mais rápido do que outras situações, porque nós temos poucas divisões da nossa tabela. Porém, o nosso recurso de subtotal dá essa possibilidade de fazer isso automaticamente. Então, vamos mostrar como isso vai funcionar. Selecionando toda a nossa tabela, nós vamos vir aqui e clicar em subtotal. Nós temos agora o nosso menu de subtotal. Nós queremos o quê? Uma alteração, a cada alteração em loja, zona, cidade, mês, ano, área da loja, vendas ou qualquer outra opção que representa o título de cada coluna. Nós vamos querer em cada alteração em loja. Usar a função. Você quer a soma, você quer contar. Isso aqui é a média, o máximo, o mínimo, o produto. E tem várias opções aqui. Nós vamos usar a soma. Eu quero adicionar a soma, né, o nosso subtotal, em que? Em quais colunas? Eu quero no custo com funcionários. Sim, já está marcado aqui. Eu quero com aluguel. Eu quero com as vendas. E eu quero com a área da loja. O resto eu não vou somar, porque não faz sentido, certo? Aqui embaixo nós temos algumas opções, substituir subtotais atuais, caso nós já tivéssemos alguns subtotais descritos, ele iria substituir para novos valores. Resumir abaixo dos dados, né, que seria essa linha que nós falamos, e é isso. Clicando OK, vocês vão ver o que vai acontecer. Aí está, nós temos descritos aqui os nossos subtotais. Nós temos o subtotal de Jardim da Penha. Jardim da Penha total. Aí aonde nós pedimos área da loja, vendas, aluguel e custo em funcionários, ele apresenta a soma desses valores superiores a essa linha. Perfeito? Nós temos para Jardim da Penha, para Maruípe, para Praia do Canto, para Serra e para Vila Velha. E embaixo nós temos o total geral, que ele faz um subtotal de toda a tabela. Certo? É isso. Essa é a nossa função de subtotal.
Aqui nós temos, do lado, nós temos a possibilidade, né, o recurso de minimizar essas parcelas da nossa tabela. Por exemplo, vamos minimizar tudo. Aí está. Nós temos a nossa tabela descrita no nosso total geral. Se nós quisermos um pouco mais detalhado o que representa o nosso total geral, nós podemos vir aqui e clicar em mais. Aí ele vai nos mostrar cada total de cada loja, porque nós pedimos para separar a cada loja, lembra, no nosso menu? Então, nós temos Jardim da Penha, os subtotais calculados, Maruípe, apresentados aqui. Vamos supor, eu preciso de ver os detalhes sobre Maruípe. Venho aqui em Maruípe, clico no mais. E aí está o Maruípe detalhado. Então é uma forma de você organizar de maneira automática, né, os dados descritos numa tabela muito grande e que te dá esse recurso de você ainda minimizar para facilitar a sua visualização. O que realmente te interessa é só o subtotal de cada loja? Está aí, está descrito. Se você precisa de um detalhamento maior sobre determinada região, é só você clicar no seu mais que vai abrir todos aqueles seus dados antes apresentados. Você pode expandir tudo novamente. E pronto, você tem sua tabela completa. Perfeito? Então é isso, gente. Por hoje nós ficamos por aqui. Eu peço sempre àqueles que gostaram para curtirem, compartilharem e se inscreverem no canal. E lembrando que qualquer dúvida ou sugestão, basta escrever nos comentários. Obrigado.